Sexta-feira, você sabe, também tem a hora mais gostosa, que é a hora da nossa pausa gostosa do café. Toda sexta-feira você já sabe, né? A gente tem aqui as dicas gastronômicas, as delícias da nossa caçadora de sabores, Nidilins. Muito bom dia, prazer revê-la. Bom dia. Bem-vinda. Obrigada. O que é que você trouxe pra gente nesse final de semana? Tanta coisa saborosa, assim, um final de semana as pessoas comerem bem. E ser feliz, né, Nid? Bem, né? Comer bem é ser feliz, né? Já pensou aquela comida saborosa, aí você já fica alegre. E o legal pra agradar todos os sabores Exatamente. E gostos, né? Isso é muito importante. Vamos lá, a primeira dica. A gente começa com o café da manhã da Ruca Confeitaria. Essa aí é a mesma massa do croissant, só que eles fazem realmente o croissant francês, que é com muita manteiga francesa, a farinha também é francesa. Detalhe, o croissant e todos os pães da Ruca é feito em Arapiraca. Olha só, é interessante que, olha, croissant francês não é fácil chegar, não. E é francês mesmo, porque é aquela massa amanteigada, estica, cheia de buraquinhos, então super leve. Então eles fizeram um folhado com a massa de croissant, com uma salsicha que não tem corante, e aí tem um molhinho esse de abacaxi caramelizado que fez toda a diferença. Então a Ruca é uma confeitaria lagoana que tem um café da manhã maravilhoso, e agora eles estão abrindo de segunda a domingo, que antes não tinha um café da manhã durante a semana. Sim. Então se você quiser tomar um café da manhã segunda às 9 horas, pode ir lá comer aquele seu croissant manteigado. Opa, vou lá, hein? Provar esse sanduíche, que é uma salsichinha suína, mas sem corante, então ela é um pouco mais saudável, né? Ficou muito interessante, parecendo um hot dog, né? É inspirado num hot dog americano, só que aí ele tá um francesado, né? É, uma releitura. Uma releitura e uma boa releitura, e ainda tem um abacaxi que é brasileiro. E pra exatamente quebrar aí o salgado. Muito bom. Próxima dica. Esse daí, o que seria? Seria uma torta... torta de banana... chamada também low carb, principalmente para o pessoal que gosta de treinar. É a tal da Beck Bakery? Isso mesmo, que é de fermentação natural. É uma padaria de fermentação natural, mas que eles estão ampliando os produtos. Então ele fez essa torta com banana, com açúcar mascavo, passa e aveia e grãos. Meu Deus! É super levezinho. Vou mentir, não, tô salivando, hein? É tua cara. Eu acho que essa você vai ganhar de presente. Opa! Pra você malhar um ano inteiro, reclamar. Eita. E você é uma pessoa doce também, né? Então é a novidade deles. Você vê, eu inclusive ganhei a torta inteira, mas eu parti pra ver como ela fica. Ela é super saborosa. Muito bom, adorei. A gente sabe que a degustação começa com os olhos, né? Também. A gente come com os olhos. Depois prova. Depois você vai ali provar para agregar exatamente os sabores. Muito bom, gostei demais. Próxima. Tem mais uma dica? Tem. Pronto, esse aqui é o Maikai, está completando 20 anos e ele lançou uma promoção exatamente para quem curte a casa, quem curte o final de tarde. Então, nas quintas e sextas, das 17 às 21 horas, eles colocaram 20 petiscos por R$ 3,99. Gente. E um deles é essa coxinha aí que vem recheada com camarão. Mas aí tem pastel, tem queijo coalho, tem caldinho. Uma seleção de 20 petiscos nos dias de quinta e sexta. Então você reúne sua turma e vai para lá. A partir de que horas, Nid, você falou? De 17, 5 da tarde até as 21, às 9 da noite. O famoso happy hour, né? É, o famoso happy hour. Só que é nos dias de quinta e sexta. Então essa promoção é para celebrar os 20 anos da casa, que é uma casa animadíssima, tradicional. Tradicional, né? Quem não tem história para contar no Maikai, vou ficar calado que é melhor. Segredos, hein? Muito bem, tem próximo, tem mais aí? Tem. Olha! Isso aqui é uma pizza. É uma pizza, inclusive, que ela abriu antes da pandemia, em março, e veio a pandemia, eles tiveram que fechar. É uma pizza italiana, realmente é italiana, e vou explicar por quê. É a Grazi. É feita por uma empreendedora lagoana, Nicole, que ela é formada em gastronomia, e ela foi para a Itália aprender exatamente a pizza italiana. Então, eles usam a farinha 00, eles usam tomate italiano, a mussarela de búfala. E eles também... Então, essa pizza, você vê aí que é rúcula
com o presunto de Parma. Você vê que a borda... Famoso Ramon, né? Dobradinha, mas essa não é uma borda recheada, porque a pizza italiana, a borda não é recheada. Sim. Ela é areada, porque ela é de fermentação natural. Então, essa pizza, essa pizzaria, ela vai tá na luta para conquistar o selo de pizza napoletana, que é um selo de qualidade, que é uma tradição da Itália e que também tem algumas pizzarias brasileiras que já conquistaram esse selo. Então, como ele segue todas essas normas, farinha 00, queijo mussarela, o molho de tomate que vem de uma região da Itália, eles vão começar a brigar para ganhar esse selo. E a pizza é maravilhosa, é leve, como é de fermentação natural. Sim, claro. E aí tem uma próxima foto, que é uma grata surpresa, que é também deles, que é uma pizza para vegana, para quem nada de origem animal. Então aí você tem um queijo, que é um queijo de castanha de caju, o molho de tomate e o manjericão. Gente, lembrando que uma tradição para, inclusive, ganhar esse selo de pizza napoletana, que segue todas as regras, essa tradição, é ter a pizza napolitana, né? Sim. Que é exatamente o queijo mussarela, o manjericão e o molho de tomate. Simples e saborosa. E essa pizza tem lá. Eu aconselho todo mundo a comer para conhecer um pouco da história da gastronomia italiana. É a receita básica de toda boa pizza italiana. É porque nós brasileiros temos a mania de incrementar, né? Exatamente. Porque assim, pizza tem para todos os gostos. Tem fina, tem grossa, tem com frango catupiry, que eu não gosto. Eu também não. Mas tem as tradicionais, tem a caseira, tem a low carb, tem de tudo, pra né? Todos a redondinha. Gostos. E essa pizza tem que ser aberta na mão, é uma das tradições. Muito bem, fiquei com água na boca. É na Pajussara, queria experimentar, vale viu? A pena, viu? Muito bem. Nidilins, olha, todos os detalhes, tá, gente? Você pode acompanhar, inclusive, tudo isso aí no tnh1.com.br, com mais dicas, inclusive, do que você está acostumado a acompanhar aqui conosco, tá? Nidilins... Sempre um privilégio, você nos deixa sempre com água na boca, assim Obrigada. Tá difícil, viu? Obrigado, até a próxima semana, viu? Até a próxima semana. Grande abraço. Abraço.